Bem-vindos ao Kogut Eats. Meu nome é Ricardo Kogut e hoje tem mais um desafio aqui de comida no canal pra vocês. Galera de Limeira, antes de tudo, obrigado pela presença. Veio muita gente. Queria agradecer o carinho de todo mundo. E hoje aqui, junto com a Let's Eat, a gente vai fazer o maior desafio de Limeira. É um hamburgão gigante, que eu já dei uma olhada ali, ele tá com a cara deliciosa, a carne é espessa. Então o negócio aqui vai ser brutalidade. Vocês querem ver destruição de hamburgão hoje aqui? É isso aí. Então é isso, Sprint Food aqui também agradecimento, né, todo esse evento aqui, a organização. E vamos para o desafio. Mas antes, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e... Bora que eu tô com fome! É isso aí, galera! Dá uma cortadinha nele aqui só. Rapaz, a faca nem entra inteira nele. Agora sim. Boa, galera! Cinco! Vai pro segundo pedaço. Vamos na força, Maria, gente! Boa noite!
pegou aquela virelinha que sobrou ali, né? Um pouquinho de alface. Vamos lá, gente, tá chegando no finalmente. A carne estava no ponto. Let's Eat está de parabéns. Mais um produto aí de excelente qualidade. Beleza? Então é isso. Valeu, agradeço a todo mundo. E se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e valeu! Quero sobremesa, hein? Ele quer sobremesa!